nome é Diego Mariano, eu sou da Bitmind Automação, que é uma startup de Sorocaba, uma startup industrial, e a gente desenvolveu um software para transformar em informações financeiras os dados técnicos do chão de fábrica, para o gestor conseguir descobrir quanto que ele conseguiria retornar de investimento fazendo uma manutenção preditiva. Bom, o Startup SP tem sido bastante interessante para a gente, principalmente pelo fato da gente conseguir revalidar alguns pontos da nossa startup. Como a gente já está numa fase de operação, né, às vezes a gente deixa de revisitar muita coisa que a gente construiu lá no começo, e muitos dos tropeços atuais podem estar sendo por conta de coisas que a gente acabou não revisitando mais e não remodelando. O maior impacto hoje na nossa empresa, eu acredito que foram alguns insights com base em tudo que a gente descobriu, né, ao longo do período. Umas coisas que a gente achou que tinha validado e realmente valia a pena dar uns passos para trás e conferir. Então, foram diversos insights em cada laboratório que a gente fez. O Bootcamp está sendo muito legal, principalmente pela interação com as startups. Então a gente aprende bastante com os mentores, a gente aprende bastante com os treinamentos, mas principalmente entre a gente tem trocado muita experiência, e o que funciona muitas vezes num setor pode funcionar para o outro, e a gente só não tinha essa noção de que já tinha alguns cases de sucesso entre as próprias startups. Acredito que para quem está afim de entrar, para quem está indeciso ainda, acredito que independente do estágio que está a sua startup, vale muito a pena entrar, vale muito a pena revisitar todos os seus processos. É uma maneira de te forçar a olhar todo o seu caminho e ver se você realmente está construindo da maneira correta ou se você construiu até agora da maneira correta para não crescer desestruturado.